Olá pessoal do canal, bom dia! Hoje eu vou ensinar para vocês um chá que eu tenho o hábito de usar faz alguns anos, né? Para verminose. Esse chá é um chá muito fácil com plantas que a gente encontra assim na natureza e algumas você tem que plantar, né? Quando eu tenho alguma indisposição alimentar, quando eu começo a perceber que essa é uma fraqueza, sabe? Uma falta de ânimo, né? E junto com assim um desregulamento assim no intestino, alguma coisa assim, que a comida às vezes me apetece, às vezes eu como demais, né? Quando eu percebo que eu estou desequilibrado aqui no, na coisa da digestão, eu tomo esse chá. E esse chá, ele é composto por quatro ervas e mais a semente do mamão. Eu vou ensinar para vocês como é que faz, gente, porque é muito simples. E assim resolve em questão de. No mesmo dia que eu tomo, eu já começo a me sentir melhor. Agora é importante que vocês percebam assim, que esse chá tem que ser repetido, né? Assim, você faz 2, 3 dias, depois daqui uma semana você repete de novo, 2, 3 dias. Por que isso? Porque o verme tem um ciclo, né? Então, às vezes tem ovinhos, às vezes ele está num lugar que o remédio não atinge. Então, 10 dias depois você vai garantir que você eliminou com os vermes, tá? Então, a primeira planta que eu uso, gente, é a erva de Santa Maria. Ela é conhecida também como mastruz, matruz, tem gente que chama de mentruz. E assim, é uma planta que nasce espontaneamente perto da casa da gente. Ela é conhecida também porque ela é usada em ninho, o pessoal da roça usa para colocar no ninho para espantar piolho de galinha. Mas ela espanta outras coisas também. Se você colocar nos cantos da casa, ela vai espantar barata, mosca. Se você amassar ela, né, ou fizer mesmo uma tintura com ela e espalhar pelos cantos da casa, ela vai acabar espantando aranha, mosca, formiga. Ela é boa para todas essas coisas, gente. Agora, tem que ter um cuidado. Eu vou ensinar para vocês fazerem uma dose para um copo ou uma xícara de chá. Então, essas plantas, algumas delas podem ser tomadas como chá, como o hortelã e o picão. Mas, por exemplo, essa erva de Santa Maria aqui, ela não deve ser tomada assim diariamente. Apesar de ela em alguns países da América Latina ser usada como tempero. Mas eu andei fazendo umas pesquisas e disse que não é bom, principalmente para crianças, tá? Então, assim, vocês, para uma xícara, vocês vão usar isso aqui, né? Essa quantidade aqui que vocês estão vendo aqui. E se for para criança, vocês podem usar metade disso aqui, porque a criança ela é mais sensível, tá certo? A outra planta é o picão, que também nasce espontaneamente. Tem gente que vai me falar, tem picão branco e picão preto. Realmente, tem os dois. Eu uso o preto, porque é uma questão de gosto. Eu nunca usei do branco. Eu não sei se o branco é bom também. Então, uso o picão preto. O picão preto é aquele que tem aquela florzinha amarela bem fechadinha assim. E ela dá uns espinhos depois que madura, né? O fruto dela é um espinhozinho que gruda na roupa da gente. O picão, gente, vocês podem usar sem medo. Inclusive, os picão vocês podem comer como se fosse um legume. Isso aqui que eu colhi, esse pedacinho, tá bem macio, né? Dá para usar refogado. Já fizemos uma receita com a Alexandrina, vou botar o link aí aqui para vocês verem. O picão dá para ser consumido como legume, tá? E pode ser usado também diariamente como chá. Por quê? Porque ele é bom para todo o aparelho digestório, especialmente fígado e vesícula. Pessoal que está com icterícia tem o costume de dar banho de picão em nenê, né? Amarelão, né? Dar banho de picão, tomar o chá de picão. O picão é muito bom para essas coisas também. E no nosso caso, ele vai ajudar a espantar os vermes também. A outra planta, gente, é o hortelã. O hortelã, como vocês sabem, tem diversas qualidades de hortelã, né? Eu peguei aqui três. Uma que é da folha bem lisinha e ó, uma que é da folha bem lisinha, né? Eu acho que é hortelã-pimenta. Essa aqui tem a folha mais aveludada e essa aqui tem a folha enrugada mas não é aveludada. Todos os tipos de hortelã pode usar, inclusive o poejo. Eu tenho poejo lá embaixo, mas não peguei porque acho que não precisava. Já o hortelã, vocês têm que usar muito. Não é um galinho de hortelã para fazer uma xícara. Vocês podem usar um punhadão e mais ainda, ó. Um punhado bem apertado, porque não é demais, gente. Vocês podem botar até 2 punhados, não tem problema não, porque o hortelã precisa ser bem concentrado para esse chá. O hortelã, além de ser bom para isso, né, para os vermes, ele pode ser usado no dia a dia, né?
Ele pode ser usado para quando você está com a indisposição alimentar, o chá de hortelã ajuda também. E finalmente a gente vai ter a losna. A losna, que é o Artemisia absinto, que algumas pessoas podem até achar que é perigoso. Ele é neurotóxico se for usado em grandes quantidades, mas uma xicrinha de losna que você vai tomar, não vai fazer mal, tá? Então, assim, eu peguei dois pedacinhos. Então, é um pedacinho só, um galinho de losna nesse chá. Ele já vai fazer o efeito necessário, tá, gente? A losna é usada também quando você está com problema do aparelho digestivo, né? Mas, assim, não é para uso frequente, porque a quantidade maior ela pode ser tóxica, né? Algumas pessoas têm o hábito de machucar, por exemplo, a losna e a. Cadê aqui? Algumas pessoas têm o hábito de machucar a losna e a erva de Santa Maria e usar aquele sumo. É melhor fazer o chá, gente, porque a infusão ela ameniza um pouco os efeitos tóxicos dessas plantas, tá? Então, eu vou ensinar para você. Ah, e por último, esqueci do mamão, né? O mamão, a parte que a gente usa são as sementes. Eu gosto de pegar essas sementes aqui porque eu gosto do sabor amargo, eu mastigo elas, né? Mas se você tem aversão ao sabor amargo, o que você pode fazer é secar essas sementes, né? Bater no liquidificador e depois misturar com mel e tomar, né? Eu não gosto de botar mel quando eu tô com indigestão e quando meu estômago, meu intestino não tão bem, porque o mel ele é ácido e ele fermenta. Então assim, a barriga já não tá boa, você vai tomar mel ainda? Eu quando tomo mel já dá gás na hora, né? Então eu prefiro comer isso aqui, passar um pouquinho de apuro na hora de mastigar as sementes, né? E o negócio vai mais rápido, porque eu não quero ficar com gás. Passar um pouquinho de apuro na hora que vai mastigar a semente, mas depois passa, né? Gente, então, a última coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte: quando vocês fizerem esse chá, vocês façam por 3 dias seguidos. Tome uma xícara de manhã cedo, nessas quantidades que eu coloquei aqui para vocês. E durante 3 dias. Dali, uma semana, 10 dias, vocês repitam a dose. E vocês vão ver como que vai ser muito bom para vocês limparem o corpo de vermes. O pessoal aqui na roça, né, a gente está sempre em contato com esterco, sempre em contato com a terra, toma uma água que não é tratada, então a gente está sempre ingerindo micro-organismos, né? E assim, se a gente tiver desequilibrado, os micro-organismos, né, vão dominar. A gente não vai ter a defesa suficiente para se livrar deles. Uma vez eu li com a Sônia Hirsch, ela falou uma coisa que me marcou. Não adianta a gente ficar tomando remédio a vida inteira. Por quê? Porque o remédio sempre tem um efeito colateral, mesmo esses de plantas, né? Então assim, ah, ficou doente, toma um remédio. Ficou doente, toma um remédio. Não é legal, gente. O ideal é que a gente mantenha uma boa saúde, mantenha o sistema imune assim funcionando. E a gente vai conseguir se livrar de maioria das doenças, tá? Então, se a gente tiver saudável, a gente nem precisa tomar isso, né? Como que a gente não fica saudável, né? Essa pergunta. Quando a gente fica estressado. Quando a gente estressado é mental e fisicamente, né? Tipo assim, eu tô louco da vida com alguém, que tô bravo, tô nervoso, tal. Isso drena nossas energias, gente. Vamos resolver logo a situação, perdoar quem tem que ser perdoado, aceitar a situação do jeito que é, que isso aí vai trazer mais energia pra gente, né? Outra situação é quando a gente bebe demais, por exemplo, né? O álcool vai tirar nossas energias e tira nossas defesas, né? Fumar, beber, comer comidas exageradamente, quando a gente enche a barriga, precisa ficar igual um urso lá fazendo, hibernando para fazer a digestão. Tudo isso tira a nossa energia e abre a porta para entrar esses micro-organismos que são indesejáveis e que desequilibram nossa saúde, né, gente? Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês como faz o chá. Vou mostrar para uma xícara, não se esqueça, tá? Então, gente, eu coloco um pouquinho mais que uma xícara, né? Porque sempre evapora alguma coisa, tá? E aí eu espero a água ferver para colocar as minhas folhas.
Existem pessoas que acham que deve ser fervido. Eu prefiro não ferver, principalmente o hortelã, que eu acho que evapora muito do que ele, do princípio ativo dele, né? E eu fiz uma pesquisa, né? E a maioria do pessoal que faz assim e que faz chá é primeiro ferve a água, depois coloca as plantas e depois abafa. E abafa, espera assim 10 minutos para tomar, tá bom, gente? 10 minutos. Aí, pessoal, depois de fervido, a gente desliga o fogo e eu costumo picar as ervas para ficar mais fácil de sair o princípio ativo delas, tá? Aí o que que a gente faz? Ó, a semente de mamão eu não coloco, tá? A semente de mamão depois eu como as colheradas na hora. Eu sempre como mamão de manhã cedo, né? Então eu como junto com a semente quando eu quero limpar meu intestino, tá certo? Agora a gente vai esperar. Opa! Caiu um aqui no chão, a gente vai dar uma lavadinha. Agora a gente espera 10 minutos para poder tomar o nosso chá lá na varanda. Curtindo um sol delicioso de domingo de manhã na quarentena.